o sonho dele. Talvez cada um de vocês aqui tenha um sonho. Não sei se você enterrou o teu sonho, ou não sei o que está acontecendo com ele. Mas se Jesus descer aqui agora e dizer: olha, eu quero o teu sonho, será que você daria ao Senhor o teu sonho? E eu quero adorar o Senhor Jesus comigo, que ele diz assim, ó: tudo que o Senhor me prometeu, ele vai cumprir, eu sei. Deus, mas por ele ser fiel,